E está chegando a hora da tua vitória em nome de Jesus. Quem acredita que Deus tem vitória para você nesta noite? Então eu quero que você abra a tua boca e adore o nome do Senhor, porque Ele está neste lugar nesta noite. Feche os seus olhos, medite na mente de Jeová. Deixa Deus falar com você nesta noite em nome de Jesus.